A gente vai estar com destino a 13 Tílias, que é lá no meio oeste catarinense, uma cidade com cultura tirol, ou seja, austríaca. Então, vou mostrar um pouquinho mais o que o estado de Santa Catarina tem para oferecer para todo mundo. Agora um passeio off-road muito bacana aqui nas proximidades. E agora aqui a gente está parando na porta da fábrica da Birbal, que é uma das cervejas mais reconhecidas, inclusive, na América do Sul. Tudo bem? Prazer, gente, Fernando. Prazer, Itamar. Como vai, Itamar? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom. Itamar, você é o mestre cervejeiro da Birbal. Isso. Quanto tempo tem a cervejaria? A Birbal, ela tem 17 anos. Ela foi inaugurada em 2004. Hoje a gente tem 50 rótulos desenvolvidos aí por toda a equipe. É muito gratificante tu produzir a cerveja e tomar com o cliente e ter o feedback. Vamos conhecer a fábrica? Vamos lá, vamos embora. Essa estrutura aqui, ela vai ter o apelo turístico também, além de ser uma fábrica. E foi construído um empreendimento, então, que vai poder acolher o turista. O malte, ele tem um amido, tem que transformar em açúcar para ocorrer a fermentação, então. Certo. Essa parte aqui é onde que a gente faz a conversão do amido em açúcar. A mostura, propriamente dita, ou seja, a cozinha da fábrica é aqui. Daqui consegue visualizar a pressão da caldeira, aonde que inicia, a água que tem armazenada para produzir a cerveja, o vapor vem e faz o cozimento. O malte, ele inicia com a moagem, naquela sala nós temos moagem de malte, moe o malte, vem e vem para essas tinas, até elas estão quentes ainda. Lúpulo vindo da República Tcheca, muito da Alemanha. Então a matéria-prima de vocês é basicamente importada? Basicamente importada. Vocês podem ver que a gente está de costas, né? Meio que a cega, para dar uma provinha aí, para a gente poder sentir realmente o sabor do que ele tem dessa cerveja artesanal, né? Isso aqui, o aroma dessa daqui é sensacional, com abacaxi. Surpreende, porque parece estar tomando cerveja com um suco de abacaxi junto, assim. É uma cervejaria dessa qualidade aqui, então... 13 Tílias está de parabéns por todo o trabalho e principalmente a Birbal. Então a gente voltou no Coreto para justamente ter uma apresentação típica aqui da cidade, que é uma questão cultural. Chegamos aqui no Parque Lindendorf, acabamos de vir da dança típica, né? Então a gente está com uma super expectativa para saber o que é esse parque aqui, como é que é, super recomendado na região. Então estamos aqui estacionando as motos para conhecer mais uma atração aqui de 13 Tílias. Tudo bem? Tudo certo, graças a Deus. Que bom, tá ótimo.
aqui, ó. Zoei. Marcando aqui em Três de Tira o Jeep Explorer aqui, ó. Estamos presente aqui, Rota 62 e o Big 3 Adventure. Então, gente, a gente está super bem servido, né? Com bastante pratos típicos aqui, então com certeza a gente vai aproveitar um pouco e ver também essa cultura da comida austríaca aqui em Três de Tira. Esse parque aqui, o bacana, que o proprietário aqui, ele morou na Áustria durante 6 anos e aqui ele mesmo fez manualmente todas essas maquetes. E o que, que é essa maquete aqui? É uma maquete da cidade de Três Tílias, mostrando o relevo, mostrando aqui justamente as casas, né? Então aqui tem tudo muito, muito claro ali, ó. A igreja onde a gente foi de manhã, a praça principal, o anfiteatro, então. Agora todo mundo pronto para embarcar nas motos, nós vamos fazer o último passeio do dia de hoje, né? Então a gente vai lá onde tem ali um portal que remete justamente à cultura austríaca, bem num cantinho atrás da cidade, e isso a gente descobriu numa maquete agora. Para depois pro hotel dar uma descansadinha, para a gente ter mais um pouco de gastronomia hoje à noite. De noite, né? Também tem o jantar, o almoço típico, tem que ter o jantar típico. Foi uma delícia esse almoço. Então vamos lá, vamos conhecer esse lugar? Vamos lá. Finalizar o dia de hoje de estrada, a gente está aqui na Águia do Tirol, que simboliza liberdade. Tem tudo a ver com o espírito do motociclismo, né? Cara. E uma outra coisa que é super bacana é o seguinte, gente, esse pôr do sol, né? Cara, estamos num pôr do sol aqui, esse negócio de amizade, a gente está aqui todo mundo junto aí curtindo. Foi um dia maravilhoso. Escapamos mais uma vez da chuva, né? A gente tá com sorte. Ainda lavou nossa moto. Lavou a moto tá limpa, limpinha. E assim, cara, esse símbolo da liberdade aqui atrás tem tudo a ver. Esse pôr do sol aqui em Três Tílias. Só agradecer a Deus. Obrigado pela parceria, gente. Obrigado pela oportunidade. Sensacional. Cara, obrigado, legal, obrigado cara. Mesmo. Valeu. Coração. Foram dias sensacionais aqui em Três Tílias, amizade, companheirismo, muita moto e agora é hora de partir. Então tá na hora de a gente ir embora, estamos aqui com a Catarina, a turma toda pronta para a gente pegar a estrada e vai ficar aqui as boas lembranças de Três Tílias.